Pai de amor, de misericórdia, te agradeço por mais um dia que me concede. Mais um instrumental aqui e alguns trechos que eu cantarei deste louvor, A Bela Natureza. Com um arranjo mais progressivo, tenho estudado muito esse gênero. Espero que vocês gostem. Pai celestial, transformar as trevas numa luz real. Aleluia, o Senhor é vivo. Aleluia, Jesus Cristo vive em mim. Seus animais destruídos sem nenhum valor, os homens querendo mais e mais desconhecem o valor do Senhor. Aleluia, o Senhor é vivo. Aleluia, Jesus Cristo vive em mim.